até Buenos Aires será de 2 horas e 33 minutos. Lembramos a proibição de fumar a bordo e que os cintos de segurança deverão estar atrelados enquanto estiverem sentados. Esta aeronave dispõe de 3 lavatórios, sendo um na parte dianteira e 2 na parte traseira. Um na parte traseira é para uso exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios estão equipados com detectores de fumaça e a legislação proíbe interferência no seu funcionamento. Obrigado.